não conhece a morte. Liga ela, cara. Oi! Beleza aí? É isso aí! Tá muito bom, tá? We'll be right back.
You know I smoked a lot of grass. Oh Lord, I popped a lot of pills. But I've never touched nothing that my spirit could kill. You know I've seen a lot of people walking around with tombstones in their eyes. But the butcher don't care. Eu ia pegar outra, mas ia dar muito trabalho. Olha o soldador aqui, não soldou, não tirou nem o vazamento. Caramba, eu tô conseguindo isso, mano. Mas consegue. Na vida, mas eu vou conseguir isso daí. Solda é embaçado, né? É. Solda é embaçado. Eu vou levar daquele cara lá em cima. Não sei e outra, lá, lá tá lá uma dificuldade, rapaz. É. Soldado tem que abrir o portão pra mudar a credibilidade. Ah, essa lâmpada econômica é fraquinha, não sei nem enxerga a porra. Aí eu vou pegar e vou pegar. O carro lá dentro pra atrapalhar. Eu não quero aviso, porque a vida é o seguinte. Cadê aquele outro? Qualquer lugar do Japão. Acendo que eu tinha. Mas tá aceso, né? Ah, trocou aquele desse? Não, tá lá. O que eu digo pra você? Eu do que era de 100, eu ia pegar a sensibilidade, mas não desce pra Santos. Ela não passa lá no... É de 125 para lá. Essas motinhas de 100 eu passo. É fraca, não dá, só dá o dinheiro que eu consigo. Passa aí, já sabia. Eu quero uma de 125 nova. Vou pagar 10 mil, mas eu quero nova. Aquela... Tá podendo, 10 mil, ó! É 7,800, não tá? Tá podendo! É 7,800. Com documento e tudo. Mais ou menos 9 ou 10. Uma só imagem vai pra lá. Vai pra lá. E de lá? Não, você vai morrer. Passar de 100, você vai morrer. Se não tiver carta, vai descer de lá. Não, vou tirar minha carta. Vai tirar. Vou. Eu tô falando pra você. Sai da deve vir tirar a carta também. Não é nem difícil para estudar? Eu estou estudando para tirar minha carta. Eu vou tirar minha carta. Eu estudo até... Para quem não queria estudo, não queria carta, não queria porra. Mas para pegar uma moto, tem que pedir carta. Então é errado. No computador, sai... É para rodar por aqui? Vou lá no correio, mandar uma carta, colocar um sininho e tal. As perguntas tem. Aí você entra no site. No site, exatamente. É, alemão, sorria que você está sendo filmado. Que maravilha. Aí depois você responde. Aí quando você responder tudo, aí sai o resultado. Trabalhinho. Você mostrou aquele dia, né? Que barato. Você decora, vai decorando. Olha, eu vou fazer. E esse aqui não quer tirar a carta? Eu quero tirar. Sabe tudo, né? Sabe tudo. É muita mão de obra, né? Pega carro, pega avião, pega moto. Tá cheio de geririnho sem carta, aí me tiraram, aí nunca foi pego. Mas não, cara, mas já, aí um dia vai cair do cavalo. Eu quero pegar a carta vendida até hoje, tá? Baba Bimba, Baba Bimba,
baba bimba, ei baba bumba. Aru atatakai senku no mune. Ii ochite mata takunda. Ashimoto.